Horácio, quanto tempo eu não te via por aqui. Bem-vindo. Obrigado, Delfino. Peraí, eu não perdi uma garrafa. Senhor, uma cortesia da casa. Muito obrigado. Bem-vindos. Se vê que você é muito conhecido por aqui. Pois é, né, rapaz? Eu sou o dono da mercearia da cidade. Mais cedo ou mais tarde, todo mundo compra fiado. Saúde! Motivo eu não tenho para brindar, mas... Saúde. Vou fazer...